Estamos. Atira que ele vai estar observando vocês. Queria convidar os representantes e chefes das delegações a se colocarem junto aos mastros das respectivos países. Argentina, Julio Escalante. Brasil, Paulo Bandeira. Espanha, Manuel Corvino. Inglaterra, Mr. David Pares. México, Sr. Rosário. Paraguai, Wolfgang Bus. Porto Rico, Sr. Balcero. Suriname, Sr. Fred. Estados Unidos, Mr. Jones. Sander Richer. Para hastear a bandeira do COBE. Mr. Stipa, diretor técnico da União Internacional do Tiro, hastear a bandeira da UIT. E ao secretário executivo do CED, Dr. Alfredo Nunes, hastear a bandeira da CBTA. Juramento do atirador e do árbitro. Convidamos o senhor Bertino de Souza, atirador, para fazer o juramento. E o senhor Tom Zirdal, árbitro da UIT. Será lido o juramento do atirador. Em nome de
todos os concorrentes, prometo que participaremos nesta Copa do Mundo respeitando e cumprindo seus regulamentos, com autêntico espírito desportivo, para a glória do desporto e honra de nossas equipes. Juramento do árbitro. Em nome de todos os árbitros e demais membros do pessoal oficial, prometo que desempenharemos nossas funções nesta Copa do Mundo com absoluta imparcialidade, respeitando e cumprindo seus regulamentos com autêntico espírito desportivo. Prometo. Usará a palavra o presidente da CBTA, Coronel Hugo de Sá Campelo. In honor of my guests of English language and using the official language of the UIT, I will address my welcoming speech in English, and at the same time I will translate it into Spanish. En honor a mis amigos de la lengua española inglesa, y siguiendo la lengua oficial de la OIT, voy a hacer un pequeño discurso de buena venida a todos que están en este polígono. The Brazilian Shooting Confederation accepted the designation made by the UIT to stage this cup. La Confederación de Tiro de Brasil aceptó la designación de la OIT para hacer esta Copa del Mundo. It was a very difficult job for us, but with the help of all the directors of the confederations, the Brazilian authorities, especially the Brazilian Army and the Brazilian companies, I guess we will make it. Fue una tarea muy difícil, pero con el apoyo de las autoridades gubernamentales, especialmente del Ejército de Brasil y de compañías civiles y de los directivos de la Confederación, creo que la haremos. My dear friends, shooters of the countries present in this range, Brazil, my confederation, jumped over all the obstacles in order that the shooters who want make the minimum qualifying score get hit here in this range and give more opportunity to their countries to dispute the places in the Olympic Games in September in Seoul. Autoridades militares, autoridades civis, senhores chefes das delegações, visitantes, senhores atletas, senhoras atletas, lutistas, amigos. Coube-me a honra de dar as boas-vindas em nome do Comitê Olímpico Brasileiro a todas as delegações visitantes que nos honram com suas presenças. Também...
fizeram agora. Aí eles deram um sorriso. Olha só o sorriso do Salles. Aquele sorriso do Salles aí, ó. Aquele indefinido de mineiro. Viu? Vou passar aqui.
Na próxima prova a gente começar a valer mil para os árbitros. Cada posição. One, two, five, 9.2. What is... No, you, you. What is shooting for you? It's a sport. Mais tranquilo que o tiro. Ele atira 3.3. Air rifle. I'm a shooter, air rifle shooter. Parar de ver. In the second place, Petrese, Connie, United States. In the third place, Amaral Nelly, Brasil. Por favor, frente para as bandeiras. In the first place, Durbin Daniel, United States. This is pneumatic.
Então a gente arranjava.